Agora hoje é segunda, né? É, já é segunda. Vamos começar a semana com aquele pique com ela, Lê Oliveira, mais uma vez bem-vinda. Você foi um sucesso, minha amiga. Ah, fico tão Apresenta as suas feliz. meninas que voltaram também. Vivi Maeda e Thaís Oliveira. Bem-vindas, corajosas, né? Nessa segunda gelada, mas assim que é bom. Ih, já vamos Não é? esquentar. Ativou o metabolismo e foi. Quem assistiu semana passada viu que faltaram aí alguns exercícios, que a Sim. Lê foi até a academia, gravou vídeos, e aí ela adapta ao vivo todos aqueles exercícios. Só dá para serem feitos na academia, até então a gente achava, em casa. Então não Exatamente. tem desculpa. Não Vou tem desculpa. começar com o primeiro Vamos videozinho lá. na tela, olha lá. Conta pra gente, Esse Ale. exercício é uma remada na máquina, né? Então ele é para as costas. Pega Tá. todas as costas. E tudo que a gente faz é uma informação legal, Ká. Tudo que a gente faz remando, a gente trabalha mais o meio das costas. Tudo que você faz puxando, faz mais a expansão da dorsal. Por Entendi. isso que eu, particularmente, eu recomendo para as mulheres fazerem mais remadas do Remada. que puxadas. Concordo com você. Se não, pode aumentar. Para não aumentar muito, não ficar muito grande. É muito legal. Aí dá, né, Tudo a tem um dica completa jeitinho, para a né? mulherada. Eu vou sentar lá enquanto vocês começam. Vamos lá, Vamos com lá, sua missão. certeza. Vamos lá, amiga, em dupla. Ó, aqui nós trouxemos uma adaptação em dupla, eu e a Vivi. Pessoal, uma coisa interessante de vocês saberem é que sempre existem três tipos de pegada. Palma da mão para cima chama-se pegada supinada. Palma da mão para baixo, pegada pronada. Aqui. Assim, supinada. Aqui, pronada. E tem a pegada neutra, que você fica com a palma da mão para dentro do seu corpo, que é essa daqui, ó. Show! Então, aqui nós vamos fazer a remada. Vamos começar com a neutra. Sentou, isometria e vamos remar. Pode perceber que é o mesmo movimento que a gente fez lá no vídeo. E aqui a gente está adaptando com o elástico. E aí dá pra gente trocar a mão, né, Vi? Palma da mão para baixo, pronada. E a gente variar essas pegadas. Muda pequenos ângulos de contração nas nossas costas, que é a ênfase desse exercício. A Thaís vai mostrar com as garrafas, né? Nossos halteres. Então, remadinha curvada, pegada neutra. Dá para ela fazer também aqui mais aberto, cotovelos mais abertos. Pega lugares diferentes, Ale? Pega pequenas porções, são pequenos detalhes. O ideal é fazer todos, então O variar ideal em é todos variar, eles. exatamente. Tá. Eu gosto muito de variar. E a supinada, palma da mão para cima. Até uma dica legal, como eu vou saber qual é qual? Uma vez eu ouvi uma amiga falando, a Bruninha até, que supinada, você suplica, palma da mão para Pra cima. cima, tá. Não vou esquecer Supinada. também. E pra baixo, Pronada. Aí você pronada. tem que Então, saber que tá. para baixo é É a o que, tá outra. bom, é a outra, é a que sobrou. Entendeu? É a que Neutra sobrou. é neutra, neutra é neutra. Isso Então, mesmo, pra amiga. dentro, neutra é neutra. Isso. Combinadíssimo. Vamos pro próximo vídeo, então? Ah lá, que aula, hein, gente? Não dá pra perder nessa segunda, nessa aula da Lê. Próximo vídeo na tela. Esse aí é uma remada alta, ele é para os ombros, né? Os ombros, ele é um músculo que, apesar de pequeno, ele tem quatro partes. Então, ela tem a parte lateral, a parte frontal, a parte posterior e tem também o trapézio. Esse exercício, ele pega tanto o trapézio, que é. Vira aqui para mim, tá, por favor? Trapézio faz um V aqui. Então, esse exercício, ele pega o trapézio e também todo o ombro por completo. É um exercício bem, bem legal. Então, a Vivi vai mostrar a remada alta com halteres ou garrafas. A Thaís vai mostrar com o galão, um pouquinho mais pesado. E eu aqui, ó, com o elástico. Pessoal, lembrando, sempre que a gente faz com o elástico, você nunca deixa ele te puxar. Porque não adianta nada você fazer tum, né? Então, o interessante do elástico é exatamente essa pressão que você segura para não deixar ele descer de uma vez só.
Ale, deixa eu aproveitar e fazer aquelas perguntinhas que as meninas adoram. Nesse caso desses aparelhos e de exercícios específicos, então, para costas e ombros, né, que foram os que você mostrou, a gente precisa aumentar a quantidade, aumentar um pouco o peso. Como é que a gente entende o nosso objetivo de acordo com a quantidade? Maravilha! Até me perguntaram isso hoje lá no meu Instagram. Perguntaram assim, quantas repetições é para secar, para definir? Pessoal, não existe número de repetições para secar, para definir. Número de repetições é com relação ao seu objetivo. Então, se você colocar mais carga e fizer menos repetições, você vai trabalhar o quê? Sua força. Se você colocar menos carga e fizer mais repetições, você vai trabalhar o quê? Resistência. Tá. Então, o que vai dizer o seu resultado é a sua alimentação. Aí é lá na sua casa, que aí você vai ter que ver com o seu nutri também o seu objetivo. Tá. O treino é sempre intenso. E de qualquer forma, a gente pode variar em um dia, melhorar a força e em outro melhorar a resistência, certo? Perfeito, eu acho o ideal, porque nós temos dois tipos de fibras, né? Fibras de força e fibras de resistência, brancas e vermelhas. Então, quando a gente faz os dois tipos de treino, você trabalha o seu corpo por completo. Concordo. E essa questão nutricional que a Ale falou, gente, extremamente importante, né? O objetivo tá ligado à quantidade que a gente vai ingerir do alimento, né? Seja da proteína, seja do carboidrato. Exatamente. Então... Mas não dá pra deixar de treinar. É um assunto que eu amo. Eu adoro, por isso que eu pergunto. Porque a gente fica aqui até amanhã e a gente bate papo também. Olha o próximo vídeo na tela. Ah, esse aí é o queridinho leg press, né? Então, nós vamos fazer uma variação aqui em dupla, tá? Bem legal. Então, a gente vai fazer esse exercício, ele é excelente para os quadríceps, a nossa coxa, né? Então, ó, você apoia uma almofada aqui no abdômen e joga o peso do corpo, fica bem durinha. A Vivi fica até sorrindo, ó, plena. E aí, os quilos representam os quilos da colega. Exatamente. Quiser fazer com o namorado, que é mais pesado, né? Tá. Dá pra você fazer uma variação pés mais afastados, pés mais unidos, que também dá uma leve diferença com relação ao nosso quadríceps, né? São pequenas porções que dão uma mudadinha. Ale, vamos lá, né, Gláucia? Conteúdo aqui que não acaba, eu não consigo ficar sem perguntar. Ai, pode perguntar. Qual a diferença, deixa eu chegar pertinho, da gente fazer, então, por exemplo, um exercício como esse, que é pra quadríceps, ali, naquela posição, pra cima, com o peso, a carga, cada um vai ter a sua, do que, de repente, o agachamento, que também pega um pouquinho, vamos pensar em outro. Toda vez que a gente tá, né, movimentando essa área, a gente tá pegando quadríceps. Sim. Qual que é a diferença? Então, a diferença nada mais é do que a posição onde você está. Tá. O agachamento, como você está de cima para baixo, você vai ter também a pressão da gravidade inteira no seu corpo. Tá. No leg press, você às vezes... Por que a gente consegue pegar mais peso no leg press? Porque tem um ângulo menor entre o peso e a sua articulação. Tá. Então, por isso que no leg press, de repente, a gente consegue colocar mais carga do que no agachamento. Do que agachamento com uma barra. Que você tem a pressão inteira sobre Entendi. Você. Então, até... tô perguntando isso porque podemos dizer que o leg press tem uma chance de lesionar menos do que um agachamento livre, que a pessoa coloca muito peso? Com certeza. O leg press, ele é um pouco mais, digamos, seguro, principalmente porque a pessoa está apoiando as costas, né? Entendi. O agachamento, ele exige uma condição boa de fortalecimento do corpo, postura, Entendi. Resistência, força e também é saber treinar, né, com a experiência, né? Olha que legal isso, gente. Vocês entenderam? Pegaram o fio da meada, importante, porque a gente está falando de exercícios que pega mesma região. Isso. Só que um te dá mais um conforto e menos chance de lesionar algumas exato, áreas estruturais. Exato. Tanto é que tem pessoas que têm problemas no joelho, consegue só fazer o agachamento, outra só o leg press. Certo. Então isso é bem relativo. Sabe tudo? Próximo vídeo na tela, daqui a pouquinho tem perguntinhas, arroba você bonita TV, olha lá. Isso aí a gente ama, né? Esse é a cadeirinha abdutora, também tem diversas maneiras da gente realizar esse exercício. É para o glúteo médio, lateral do nosso bumbum ou culote, que a mulherada adora, precisa, né? E sempre me pede. Tem várias formas da gente fazer a cadeira. Ali no vídeo eu estou mostrando um exemplo só, tá, que é com a coluna bem retinha, com as costas fora do banco. Mas dá pra gente fazer apoiadinho, mais pra frente, mais carga, menos carga. Pessoal, a musculação, o treino, ele é maravilhoso porque ele tem uma infinidade de opções pra gente utilizar. Basta você ter coerência e ter um bom professor te ajudando. É importante. É isso aí. Então vamos lá, meninas?
A Vivi, ela vai mostrar uma variação muito legal que chama glúteo ostra, né? Então ela vai colocar os dois pés unidos, o elástico aqui e vai fazer a abdução de quadril. Importante sempre deixar os dois pezinhos unidos. Esse é um exemplo bem legal. Dá pra fazer também elevação de quadril, né, Vi? Eleva o quadril e faz a abdução. Esse eu fiz hoje. Esse é bom, hein, cara? Esse você tem que sentir, parece que é uma agulhadinha ali no bumbum. Na lateral. Não é isso? É uma agulhadinha, assim. Tu, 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 tu. Eu vou mostrar outro que é bem legal também, que é a passada lateral. Fica na postura do cavalo, afasta e volta. Importante aqui é a gente não deixar o elástico grudar, né? Não deixar os pés unidos e nem o elástico ficar frouxo. Então, o elástico ele fica sempre em constante tensão. Vou até virar para cá para facilitar. Ó, ele nunca fica frouxo, tá vendo? Ele sempre fica bem esticadinho. Força no glúteo. E a Tatá vai mostrar outra variação, que é unilateral com o elástico. Pode ser feito também com caneleira, quem tiver. Vai fazer dos dois lados, né, gente? Óbvio que tudo na vida tem dois lados. E a cadeirinha também, outra variação bem legal. Joga lá pra cima. E aí aqui, ó, ela tá fazendo exatamente como eu fiz lá no vídeo. Com a coluna mais pra frente, coluna bem reta, peito aberto, abdômen contraído, respirando e plena. Muito bom. Show. Aê, muito bom. Tem mais vídeo, olha lá. Ah, elevação lateral. Esse exercício é excelente para os ombros. É onde deixa o ombrinho definidinho na lateral dele. É o... como é que chama esse músculo? Deltoide. Deltoide. Eu adoro esse nome. Deltoide é dividido em três partes. Lateral, posterior e anterior. E anterior. Né? Então, esse exercício é para o deltoide lateral. Vou mostrar aqui com o mini band. Põe uma mãozinha aqui e a outra vai lá para cima. Esse aqui é uma elevação lateral unilateral, que aí a gente troca depois. Tá aqui e faz aqui. A Vivi vai mostrar com a garrafa, também pode ser unilateral. Lembrando aqui, muito importante, vocês sempre têm que levantar o cotovelo na linha do peso. Um erro muito comum é... faz com os dois braços, Vi, por favor. É o aluno ou o nosso aluno fazer isso aqui, ó. Levar o peso maior do que o cotovelo. Então, tchum! Arruma isso aí, gente. Prestem atenção. Não adianta você colocar uma carga maior do que você consiga levantar, tá bom? A execução perfeita é sempre mais importante do que a carga que você levanta. E a Tatá vai mostrar aqui, ó. No cabo. Como se fosse no cabo, né? Mas é com band com alças. Unilateral também. Maravilha. E mulheres, treinem superiores, hein? É, mulher só quer treinar bumbum. Não pode. Poxa, eu já gosto mais do eu gosto também. E deu só esse músculo aí é o mais legal, né? Eu gosto. Não deixa o desenho bem difícil, bonito no corpo. Mas é legal, tem que se dedicar, tem que se dedicar. Dá tempo de perguntinha, Glaucia? E de mais vídeo? Último, temos um minuto. Um minuto, bora. Na tela, olha lá. Fechar com chave de ouro. Cadeira extensora, esse é outro, Carol, bem legal para o quadríceps e bem seguro. Porque, ó, tá vendo? Eu tô apoiando as costas, excelente. Você pode fazer unilateral aqui, ó, sem carga, se você quiser, só estende e volta. Importante, estender tudo e voltar só até a linha do seu joelho. A Vivi vai mostrar uma variação sem nada, que é o... lá pra trás... Isso, a alavanca iraniana, esse exercício é top. Enquanto e a Tatá, cadeira extensora. Eu falo o seu Insta lá, enquanto ela mostra. Vai lá no Insta da Alê, gente, ela arrasa, referência na área. Ela tem curso online, tem tudo. Vai lá, arroba aleoliveira.mbt, arroba aleoliveira.mbt. Vocês encontram todo o trabalho. Parabéns mais uma vez. Obrigada pelas informações também. Obrigada, meninas. Vejo vocês ao vivo amanhã, 12:30. Beijo, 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 até amanhã. Obrigada, meninas.